Está no ar mais um Viver Plenamente, abrindo o mês de abril, pós-mês da mulher. E eu tenho uma mulher divertidíssima comigo, que é atleta profissional, estudante de psicologia, finalizando a graduação dela, atriz, treinadora, roteirista, professora e marqueteira digital por excelência. Tem comigo hoje a Michele Ramazzini. Michele, seja bem-vinda ao Viver Plenamente de hoje. Muito obrigada, é tão bom estar aqui. Ela é minha colega lá na Denegre Psicologia e na Contrates. Ela vem trazendo aí vários projetos bacanas e novos para treinar o pessoal de casa. Ela é uma profissional inteligente, ética, transparente, bem-humorada e com uma mente mega criativa. Tanto que a gente criou, então, um formato novo de trabalhar esse ano. Michele, tu tens uma trajetória muito importante. Vamos falar um pouquinho desse teu desenvolvimento da sétima arte. Como é que foi? O que que te inspirou para ir para o teatro, para ir para a área de esportes e para ir para outras áreas e depois chegou na psicologia? É bastante coisa, né? Primeiro, o que me inspirou foi a frustração. Eu cresci com tantas coisas, tantas atividades, queria fazer tudo ao mesmo tempo e me frustrei muito, demorei muito. Foi através de muita terapia, né? Foi assim que eu conheci a psicologia, que eu descobri que, na verdade, eu poderia usar essa minha hiperatividade ao meu favor e não contra mim. Uma mente hiperativa é sempre uma mente inquieta, cheia Sim. de ideias, né, Michele? Uhum. E aí você começou a desenvolver ideias através do teatro, foi para o rádio, tem o teu podcast. Vamos falar um pouquinho sobre isso, como é que foi essas, como é que surgiram todos esses projetos? Fui metendo a cara em todos eles. Acho que o segredo é ir com medo mesmo. Sou muito medrosa, tô aqui na frente da câmera, tô nervosa, Se der tô medo, com vai com medo, medo mesmo. Mas é ir com medo mesmo. Às vezes a gente acha que gosta de uma área e aí de repente tu te pega gostando de mais coisas. Então eu acho que eu fui me experimentando, me provando e eu acho que eu consigo sim fazer de tudo um pouco, né? Por que escolher só uma coisa? Por que não fazer mais coisas? E às vezes as áreas são complementares? São. A gente pensa, às vezes, que não é, mas geralmente são. E é bem interessante a gente ter esse, também esse momento de divisão. E o teu talento para criatividade, com artes cênicas e comunicação em geral, como é que ele começou? Começou... A comédia, ela sempre foi uma fuga para mim. Eu sempre usei do humor para me esquivar desde a adolescência. E aí... Com a vida adulta, eu descobri que eu poderia usar isso não para me pôr para baixo, mas sim de uma forma mais criativa. Comecei com stories do meu dia a dia engraçado e aquilo engajou de uma forma que eu não acreditava. Quantos mil seguidores hoje? 23 mil. 23 mil seguidores. A questão do humor, o quanto as pessoas buscam isso, né? A questão da criatividade, de estar bem-humorada, o quanto isso demonstra... que muitas vezes é estar vivendo também plenamente, Sim. né, Michele? E a gente conseguir casar isso também com a vida profissional. E a psicologia, como é que ela entra na tua vida? A psicologia, ela entrou no dia em que eu fui parar num consultório, quando eu era criança, não fazia ideia do que era psicologia, e fui através dessas demandas, né, que eu dei muito trabalho para minha família. Eu era uma criança que não me entendia. E eu descobri o trabalho da psicologia e eu me apaixonei e eu sou apaixonada até hoje. E hoje consegue ajudar outras pessoas também. Sim. E dentro dessa tua carreira, tu foste até atleta profissional também Sim. na área de vôlei, veio tudo isso. Foi tudo um junto. Conjunto de situações uhum. e de desenvolvimento humano mesmo que fizeram com que a tua carreira deslanchasse aí para várias áreas. Dentro dessa área de comunicação, Michele, tu te comunica muito bem com redes sociais, com Instagram, com Face, com uma série de coisas, podcast, com vídeos, com elaboração de roteiros. Como é que surgiu isso na tua vida? Muito autodidata, muito também do aprendizado lá das aulas de teatro. Como é que isso veio perpassando a tua vida? Isso veio pela necessidade de ter que se adequar ao mercado, mas eu costumo dizer que... Eu não me especializei em nada, fui na cara e na coragem e eu consegui me conectar com as pessoas de uma forma simples, mostrando para elas
que dá para fazer as coisas. Tu não precisa de tantas coisas, tanto equipamento. Ah, eu preciso ter uma câmera boa, eu preciso ter um microfone. As pessoas, normalmente, elas vão encontrando problemas. E, na verdade, tu só precisa de ti mesmo. Tu precisa extrair o que tu tem de melhor e tu pode fazer, sim, coisas incríveis sem nenhum material. Dá para fazer com o material básico que se tem de casa. Basta aprender como usar as técnicas, quais os programas, se conhecer, saber fazer tudo isso. E dentro do teu curso, que a gente vai desenvolver a partir de abril, novidade na área. Surpresas! Como é que é o nome do curso? Então, o curso ele é Empreendedorismo do Zero. O porquê do nome? Porque a palavra empreendedorismo, ela às vezes afasta um pouco aquele microempresário, né? Aquela pequena empresa, aquela pessoa que trabalha em casa, né? Eu brinco, o serviço de garagem, né? Essas pessoas acham que trabalhar com marketing digital, que empreendedorismo está muito longe da realidade delas. E na verdade não. Na verdade, está muito perto. E o curso ele vem justamente para atrair esse público de que é possível. Empreendedorismo do zero na arte digital, né? Dentro das redes sociais. Quem não sabe fazer, então vai aprender a fazer isso. Quantos encontros são? Qual é a carga horária prevista? A gente pretende fazer, então, 8 encontros, né? Nas quintas-feiras à noite, vai ter 2 horários. Duas turmas, para aquele empreendedor que sai um pouquinho depois, então tem a segunda turma ali, com 15 minutos de intervalo entre uma e outra, que as pessoas poderão, então, estar aprendendo um pouquinho de marketing digital e que aquele pouquinho pode fazer toda a diferença no seu negócio. Pode ser ele uma lancheria, pode ser uma pequena empresa, pode ser um autônomo, pode ser um psicólogo, pode ser um fisioterapeuta. Pode ser quem for aprender realmente a fazer técnicas, utilizar iluminação, enfim, né? E elementos aí que favorecem para a criação, então, desses vídeos. Isso, Michelle. Os elementos da própria casa, né? Nós vamos ter aulas onde a gente vai montar um estúdio dentro da própria sala de aula, desafiar um cenário, pessoas que vão querer desenvolver melhor as suas técnicas de vendas. Ai, mas eu não trabalho com vendas. Não tem problema, tu é empregado de algum lugar, o que que tu pode fazer para melhorar, né? Quem trabalha com vendas sabe, tu tem que acreditar no teu produto, tu tem que acreditar no que tu tá falando. Se tu sabe o que que tu tá vendendo e tu acredita naquilo que tu estás vendendo, faz toda a diferença. Aquilo faz toda a diferença. Com certeza. Dentro desses exercícios práticos, as pessoas já vão levar para fazer com o seu próprio negócio. Isso, a ideia é que cada um consiga disseminar e levar isso para o comércio e alavancar vendas, alavancar negócios, alavancar seu consultório, daqui a pouco para um profissional autônomo ou para um advogado, enfim, conseguir marcar consultorias ou atendimentos jurídicos. Então, ele não é voltado só para o comércio e para empresas. Não. Mas sim para aquela pessoa que quer desenvolver o seu talento e divulgar aquilo que ela faz. Ele é voltado para o autoconhecimento, né? Então, a turma, ela tem acima de 16 anos e ela vai ter grandes empresários, vai ter pessoas aposentadas, vai ter adolescentes, vai ter blogueiros. Ele vai ter todo esse tipo de público. Por quê? Porque essa troca entre as pessoas, isso é assim, ó, com certeza é a melhor ferramenta de trabalho que a gente tem. Criar conexões, aprender um com o outro. Todos nós temos coisas para aprender. Michelle, a gente poderia dizer que essa conexão, quando a gente monta ela com pequenos empresários ou com pessoas autônomas, ou que elas vão em busca de conhecimento para fomentar o seu negócio, pode virar um networking interessante? Pode, não como é, como deve, como faz, né? A melhor forma de, por mais que a rede social te ajude, a gente se conecta com a verdade. Né? E aí uma pessoa fala para outra, uma conhece a outra, e aí dentro desse grupo as pessoas trocam informações e é o boca a boca que a gente fala. E vão se ajudando. E vão se ajudando criando pessoas, negócios e conexões, isso? Pessoas sempre precisam de pessoas se ajudam, né? A gente tem que sempre querer crescer e querer que as pessoas que estejam com nós cresçam junto, porque todo mundo se beneficia disso. O que que a gente consegue desenvolver nessa formatação, nesse curso, nessa mentoria aí digital do zero, né, do empreender do zero no mundo digital? Vai desde a parte do
que eu tenho? Eu tenho um telefone, eu tenho um notebook, eu tenho alguém que tem, né? Qual que é? O que eu tenho disponível? Eu tenho uma ring light, eu tenho uma lâmpada, eu tenho um abajur. Isso, mas daqui a pouco eu não tenho. Tá, mas eu tenho uma extensão, eu tenho um bico de luz, a gente, né, vai fazer as gambiarras, dá certo, funciona. Qual é a melhor forma? Né? A gente vai conhecer os aplicativos gratuitos, as ferramentas que eles têm, como compartilhar isso, como criar uma identidade visual, que também é importante. Não basta só tu aprender, às vezes tu terceiriza uma empresa para fazer o teu marketing, mas a empresa, ela não é tu. Ela não sabe qual que é a tua qualidade. E as pessoas hoje, elas se conectam com a tua qualidade, com o teu serviço. Com a tua imagem vinculada ao teu serviço. Isso é muito importante a gente ter em mente. Às vezes as pessoas são mais envergonhadas, não querem aparecer, até técnicas de designação, isso sim, vai ter vai bastante. Vai perpassar, vai estar dentro do curso. Então as pessoas vão aprender a ir para frente de uma câmera e vir conversar, assim como nós estamos fazendo aqui, contando histórias e conectando as pessoas com situações delas. Sim. E isso é bem importante nos dias atuais, né, Michelle? Muito. A gente tem que acompanhar a tecnologia, né, e não ir contra ela. E, enfim, usar a tecnologia a teu favor. A teu favor, assim como as tuas qualidades, né? A ideia do curso também é fazer com que as pessoas enxerguem o que elas têm de melhor. Porque às vezes a gente tenta se encaixar dentro de um padrão que acreditamos que a sociedade espera, mas não, temos tantas qualidades individuais, somos seres únicos e cada um tem que aproveitar isso da melhor forma. Muito bom. Fica aí, não sai daí. No segundo bloco a gente já volta falando então sobre empreender do zero no mundo digital com as ferramentas que você tem em casa. Na Denegri Psicologia, você encontra atendimento psicológico e psicopedagógico clínico e acolhedor. Atuamos na área da psicologia clínica, psicopedagogia clínica com atendimentos individuais, atendimento de casal ou família. Atendemos crianças, adolescentes e adultos. Realizamos atendimentos em Libras e inglês, de forma presencial ou online. Consulte nossos profissionais e convênios. A Contratos RH é uma empresa especializada em gestão de recursos humanos, com experiência em recrutamento e seleção de profissionais de todas as áreas. Nosso foco é a avaliação profissional e diagnóstico empresarial, buscando precisão e assertividade para o mercado. Estamos localizados na rua Silveira Martins, 109, em Novo Hamburgo. Fale com a gente pelo telefone 3066-4140. Olá, voltamos com o segundo bloco do Viver Plenamente de hoje, falando sobre empreendedorismo do zero no marketing digital. E a minha convidada de hoje é a Michelle Ramazzini, que nada mais nada menos que tem 23 mil seguidores. E ela começou em algumas brincadeiras aí do teatro e outras coisas e começou a desenvolver todo este lado dela e ela se descobriu uma pessoa autodidata, mas que também sabe ensinar outras pessoas. Michelle, vamos falar um pouquinho sobre a questão, às vezes as pessoas têm muita dúvida, né? Existem aplicativos gratuitos para se usar, a pessoa que vai começar do zero, ah, mas eu vou ter que assinar aplicativo, ah, eu vou ter que investir, eu vou ter que tirar dinheiro do bolso, eu vou ter que turbinar, vou ter que pagar para informação e mais adiante. Isso é uma preocupação recorrente, geralmente, quando as pessoas vão procurar esse tipo de formação? Muito. O mercado, ele exige que as empresas, né, que as pequenas empresas, que as pessoas se adequem a isso. E aí, para tu ter esse tipo de serviço, já vem logo aquela, mas quanto eu vou desembolsar com isso? Aí tu procura grandes empresas que fazem marketing digital e as pessoas acabam se assustando e acabam travando isso. Então, eu recebo muita demanda de pessoas que procuram esse tipo de serviço, né? E aí a ideia do curso é preparar pessoas para que elas ofereçam também esse tipo de serviço, porque tem muita vaga para isso, o mercado tá demandando bastante. Bastante coisa. Bastante e tem coisa. Também a demanda de pessoal, assim, por exemplo, pessoas que querem viver disso. Vamos falar sobre a questão também de um desafio que é viver da arte digital, de sair desse mundo seletista e ir para isso. Né? Pela tua história mesmo, né, Michelle? Divide aí conosco. Vou falar rapidamente, então, a ousadia. Não é fácil ter essa, né, ousadia, mas quando tu olha para a situação e pensa assim, eu acho que eu sou capaz,
mas tu tem que correr atrás, né? Eu acho que a minha virada de chave foi quando eu comecei a fazer stand-up. Só que um ano antes de eu começar a fazer stand-up, de eu pisar num palco de verdade, eu comprei um tecido de croma aqui, paguei baratíssimo, botei no meu apartamento mesmo, filmei com a minha câmera e fingia que estava nos comedies fazendo stand-up, colocava foto, marcava os lugares. Então, por um ano, eu fingia que fazia. Por quê? Porque quando eu fosse me inserir nesse mercado, eu já queria estar fazendo parte. Então, foi uma ideia inovadora que... Criei todo um cenário. Já para conseguir se inserir no meio que você queria. Então, assim, as pessoas, elas têm as ferramentas, às vezes, elas só não percebem. Tu não precisa ter dinheiro para conseguir. Tu precisa ter boas ideias, vontade e, às vezes, um empurrãozinho, né? E aí é isso que o curso, ele tem a oferecer. Do zero, senta aqui, vamos ver qual que é a tua necessidade, qual que é o teu objetivo. Uma coisa individual e ajudar a pessoa a crescer. E isso dá bastante resultado. Muito. Na prática, dá bastante resultado. E né, dá uma chefe? Satisfação. Imensa. Uhum. Vamos botar uns trechinhos aí também de imagem de apoio da Michelle, né, no programa para a gente olhar depois aí e conferir um pouquinho dos trabalhos que ela já tem como imagem de apoio. Tem bastante coisa. E tem bastante coisa feita, né? Tem de tudo. Michelle, e dentro desse teu trabalho, o que, que é mais desafiador, assim, no sentido de desenvolver outras pessoas? Muita gente te procura hoje para fazer essas consultorias para empresas também. Isso é interessante também a gente estar divulgando. Que tipo de divulgação hoje tu faz e qual o teu trabalho, qual o nicho principal hoje que tu dá dentro dessa área digital aí? Eu dou preferência para o nicho do humor, né? As pessoas me procuram, elas normalmente já têm a pré-ideia, né? E aí eu sempre peço que elas me deixem livre para criar e elas vão autorizar, né? Então, sempre tento fazer algo diferente. Chega de fazer mais do mais. Tu pode oferecer um produto de uma forma chamativa, porque hoje as redes sociais, elas querem prender tua atenção. Então, tu tem 15 segundos, às vezes, no Reels para chamar um cliente. E aí, então, a gente vai desenvolvendo, ir até o cliente, olhar no olho, né? Já fui em pessoas que trabalham dentro de casa, na sua garagem, e elas mostram o produto com tanto amor, com tanta dedicação, que se envolve com aquilo, mas elas não querem ser a pessoa que aparece na câmera, elas não querem ter que se desenvolver, então elas procuram esse serviço. Né? É muito gratificante, então tem mercado para os dois lados. E tem esse mercado da pessoa que também quer fazer isso e desenvolver o produto do cara que não quer ir para a câmera. Isso. A pessoa que tem o produto e quer ser o seu próprio desenvolvedor e tem o mercado para a pessoa que quer terceirizar esse serviço para os outros. Perfeito. E qual é que é a busca hoje principal? As pessoas querem desenvolver essa arte ou elas preferem pagar alguém para fazer? Então, olha... Tá dividido? Tá dividido, tá bem meio a meio, mas uma das coisas também que eu faço é a venda do roteiro, né? Não necessariamente, então tudo isso vai ter no curso, né? O leque, ele é muito grande, né? Ele é muito imenso. O curso, ele vai ter um pouquinho de tudo, né? Vai ter teatro, vai ter desenvolvimento pessoal, vai ter... digital, escrita, networking, olha... Vai ter bastante coisa. Gente, só para vocês terem uma ideia, a Michelle é a pessoa que nos ajudou a montar, então, a nossa nova abertura aqui do Viver Plenamente, ajudou a dirigir e montar esse roteirinho. E também teve um dedinho dela lá na propaganda do Homem-Aranha, que foi para contratos, que a gente acabou contratando o Homem-Aranha para trabalhar de fotógrafo e da Vale TV. Que estava desempregado, né? Não. A gente dá um jeito, a gente emprega todo mundo, até os colegas de profissão. Então, a Michelle, sempre com essa veia humorística, sempre com esse lado bacana dela aí, empreendedor, depois nós vamos colocar para fechar o programa de hoje, os vídeos que a gente já criou. Ela vem trazer essas novidades e vem ensinar você que é autônomo, você que é dono de empresa, você que tem vontade de sair com o teu produto e colocar ele na mídia. Então, tá aí a solução. Pode procurar pela gente lá na @contrates e no Whats, que é o...
51, prefixo, 993-532674. Pode solicitar, então, o curso de empreendedorismo do zero para o mundo digital aí da tua empresa aparecer na mídia. Lembrando que a pessoa não precisa saber nada. Ela pode chegar totalmente crua, não precisa ficar com vergonha nem com medo, porque a ideia é essa, é que a gente construa como equipe, como turma. E para quem já conhece um pouco de alguma coisa, também fique tranquilo, porque vai ter tantas outras coisas que a gente vai sair com muita bagagem. Todos vamos aprender. E muito. É só o start inicial para um projeto aí que todo mundo depois pode aprimorar ainda mais. Com certeza. Então vem com a gente vai estar ministrando isso então todas as quintas-feiras em duas turmas. Uma começa às 18h, acaba às 19h30 e a outra 17h15 vai até às 21h. Às 21h. Então duas turminhas bem bacanas aí esperam por vocês. Para a gente tirar o projeto do papel e sair vendendo e transformando o teu negócio no mundo digital. Vem com a gente e o Viver Plenamente de hoje fica por aqui e vamos pensar em como levar esse negócio aí para o mundo digital. Vamos lá, eu fico esperando vocês, né? Nós ficamos esperando vocês e obrigado pelo convite agora na frente das câmeras. Tirei ela das câmeras. Me tirou de trás das câmeras, estou aqui na frente. Estou muito ansiosa, estou muito feliz pela oportunidade e eu sei que a gente vai poder ajudar muitas pessoas a dar o start. Mente criativa e mulheres que ajudam mulheres. A gente fez tantos programas de mulheres em março, agora está aqui a prova viva de que mulheres podem ajudar mulheres e fazer um grande projeto juntas. Um abraço a todos, até o próximo.